Oi pessoal, tudo bem? Eu sou a educadora Gabriele e hoje eu vim trazer para vocês a brincadeira da fogueira. Primeiro vocês vão fazer a sua fogueira aí na sua casa, olha só. A minha, eu peguei uma caixa e coloquei papel dentro para fazer o foguinho. Mas você pode fazer também com um rolinho de papel higiênico e com a mãozinha no guache. Pede ajuda para a mamãe e faz. Olha só como ficou. Aí vocês podem entrar dentro da caixa, sair dentro da caixa, pode fazer o que quiser com a caixa depois. Vamos brincar agora? Vou chamar a minha amiga Sueli para vir brincar comigo.